Boa noite a todos. É com imensa alegria que nós recebemos todos vocês nesta noite para a sessão solene em homenagem ao 120º aniversário do município de Tamarim. Nós vamos dar início aos trabalhos compondo a mesa diretora. Para tanto, nós chamamos para que tome assento para presidir a sessão Sua Excelência, o presidente da Câmara Municipal de Tamarim, vereador professor Enedino Paulo Delfino. O primeiro secretário da mesa da Câmara, vereador professor Alexandre Benfatti. Convidamos para que tomem assento nos seus lugares os vereadores que compõem a Câmara Municipal de Tamarim. Vereador Ademir Lopes da Silva, vereador Amarildo Benedito Garcia, vereador Dorival Rossi, vereador Celso Vicente Geraldo, vereador Florindo Galvani, vereador José Ângelo Trinigliosi, vereador Doutor José Eduardo Pizares, vereador Milton Silveira Perches Filho, vereador Nilton Aparecido da Silveira, vereador Orlando Escrivoni Neto, vereador Samuel Garcia Salomão e vereador Welson José Moriarty. Convidamos para que faça parte da mesa dos trabalhos Sua Excelência, o Vice-Prefeito Municipal de Tanabi, Sr. Devair Zanettoni, acompanhado da sua esposa, que aqui também está representando Sua Excelência, o Sr. Prefeito Municipal, Sr. Daniel Cassiano da Silveira, que está aqui em viagem a São Paulo. Convidamos a esposa do senhor prefeito municipal, primeira dama do município, senhora Lúcia Grausa Zamonaro da Silveira. Convidamos para compor a mesa dos trabalhos o meritíssimo juiz de direito da comarca de Tamarim, doutor Ricardo de Carvalho Lorca. Convidamos Sua Excelência o promotor de justiça da comarca de Tamarim, doutor Eli Roberto da Costa Neves Buchala. Titular de Polícia de Tamarim, doutor Nelson Aguera Garcia. Convidamos também o delegado de Polícia de Tamarim, doutor José Jamal do Carmo. Nascimento.
Pinheiro. Convidamos o ex-deputado e pai do homenageado cidadão maranhense dessa noite, doutor Aloysio Nunes Ferreira. Convidamos o secretário municipal da administração, professor doutor Antônio Cáfrega. A secretária municipal da educação do município de Tarabi, professora Maria Alice de Oliveira Siriani. Cidadão tanabiense,
receberão os títulos de cidadão emérito canadiense do senhor Jorge Nassar Frange, do senhor José de Matos, do senhor Mário de Matos, aqui representado pelo seu filho Luiz Carlos Matos, do senhor Nazir Bechara Frange, receberão o título de mérito canadiense do jornal do município, aqui representado pelo senhor Italino Alderide Cogue. Também o título de mérito canadiense Rádio Clube de Tanami, aqui representada pelo seu proprietário, o senhor Adilei Lustre. E também receberá o diploma de honra ao mérito do senhor Luiz Maria Imones Cumes, aqui representada pela professora Maria Nazaré Andreazzi Marconi. Neste momento, com as vozes do coral da Igreja Presbiteriana de Tanami, que cantará Proclame a Glória do Senhor, eu convido para que adentrem ao recinto desta sessão, com todo o público de pé, os homenageados desta noite: Dr. Aloísio, Sr. Jorge Nassar Frange, Sr. José de Matos, Sr. Mário de Matos, aqui representado por seu filho, Sr. Nazir Bechara, Sr. Italino Cogue, Sr. Adilei Lucci e a professora Nazaré, representando o Luiz Maria. Sem dúvida, também
Porque sem o povo não existiria homenageados. O povo danabiense, sintam-se cumprimentados, sintam-se abraçados nessa noite. Nós queremos dizer ainda algumas palavras, mas talvez ficasse fácil chamá-los de amigos, porque a todos nós nos conhecemos, mas há entre nós também uma pessoa ilustre também, que tem lutado pela nossa comunidade canabiense, pela nossa cidade, seja ele enquanto deputado, senhor Italiano Poggi, senhor Guilherme Lustre, senhor Nazir, meu charafrante, senhor Guilherme Lustre, acho que esteve todos, com exceção de que a dona professora Nazaré Nacional Brasileiro, que será cantado pelo coral e por todos os presentes. Thank you.
décimo aniversário do município, o pastor Geraldo Mendes da Costa, da Segunda Igreja Presbiteriana de Sarabim. Atenção para a leitura das palavras do apóstolo Paulo, que se encontram narradas nas páginas sacrossantas da Bíblia, o texto de primeira carta aos Coríntios, capítulo 13, versículo 13, que dizem: agora, pois, permanecem a fé, a esperança e o amor. Estes três, porém, o maior destes é o amor. Vamos curvar as nossas cabeças, por favor. Invocamos a tua presença, Senhor. Invocamos, ó Deus, a bênção do Senhor sobre esta casa, sobre todos quantos aqui se encontram unidos, irmanados no mesmo propósito. Que a bênção de Deus Pai, Deus Filho, Deus Espírito sejam sobre nós, que assim permaneça para sempre. Amém. Senhoras e senhores, o homem fora talhado para as grandezas, dizia o poeta dos escravos. Na verdade, coube a mim a subida honra falar-vos desta grandiosa oportunidade, destas supremas grandezas para as quais fostes palhados e predestinados. A grandeza da fé, a grandeza da esperança e a grandeza do amor. É importante observarmos que a Bíblia enfatiza estas três virtudes cardeais para a vida do homem. Talvez possam perguntarem nesse instante: por que falar de esperança, paz e amor numa casa de leis como esta? Mas a vez de convir comigo que o mundo lá fora, a quem representais aqui dentro, está caindo nos pedaços. E exatamente por causa disso, senhores e senhoras, que o mundo, a nossa sociedade lá fora, precisa de homens cujos corações estão cheios destas virtudes cardeais. Exatamente por esta razão que eu coloco esta propositura diante de vós nesta noite. Falar-vos de fé, esperança e amor, porque o nosso mundo, mais do que nunca, a nossa sociedade está precisando desesperadamente de homens e mulheres talhados para estas virtudes. Esperança e amor do ponto de vista do humanismo moderno. Falo-vos da fé, da obra redentora do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, a qual tem o poder de salvar, a qual tem o poder de restaurar vidas. Falo-vos de esperança oriunda do coração cheio de fé embasado na obra do Senhor Jesus. Falo-vos do alcandorado amor de Deus, que constrói as escadarias da fé e abre as janelas da esperança. Caríssimos laureados, permita-me, por favor, dizer assim: eu sei que sois justos, e todos os laureios que aqui serão impetrados sobre vós. Continuar progredindo rumo à excelência, eles querem abrirmos os nossos corações para Jesus, porque esse é a base inexaurível da nossa fé, é a fonte inexorável da esperança e é a demonstração máxima do eterno e alcandorado amor de Deus. Peço-vos mais uma vez, por favor, a curvar a sua cabeça.
Graças te damos, ó Deus, pela gloriosa promessa na tua palavra, que tu virias abençoar os homens e torná-los grandes aos seus olhos. E eu suplico no nome de Jesus nesta noite, que o Senhor possa abençoar cada vida que se encontra aqui, abençoando esta casa, para que ela possa, meu Deus, defender os interesses de homens e mulheres, defender os interesses de crianças e jovens, e assim, meu Deus, cumprir o propósito do teu coração, e assim seja pelos séculos dos séculos. Amém. Senhores, se nós primeiramente agradecemos a Deus por 120 anos de existência, através das vozes do coral da Igreja Presbiteriana, glória e louvor a Ele. Idealizador. Este, na realidade,
é o perfil de nossa gente. Somos nada mais que o resultado das ações de nossos cidadãos, aqui nascidos ou não. Decisiva a construir um passado que nos orgulha, um presente que nos envaidece e um futuro que nos tranquiliza. Nada mais justo, pois, que reconhecer publicamente o mérito dos que fizeram Tanami. Por isso, estamos hoje aqui reunidos. Prestaremos, em nome do povo tanamiense, que democraticamente representamos, o nosso reconhecimento pelo que por todos nós fizeram. Nada mais justo, pois, que conceder esta casa a honraria máxima do município, reconhecendo como cidadão tanamiense o deputado federal Aloysio Nunes, filho do ilustre deputado Aloysio Nunes Ferreira, que também, pelos seus feitos no passado, em prol de nossa Tanami, respeito e afeto por nosso povo. Embora o conhecesse pelos feitos e atuação nos movimentos de resistência ao regime de exceção que vivemos no passado, somente o conheci pessoalmente em 1982, quando recém-chegado de forçado exílio na França, candidatou-se a deputado estadual pelo PMDB, de cujo diretório municipal, sem o quê, não seríamos a Tanami progressista de hoje. Assim foi a família Nassar Franzi, que capitaneadas pelo saudoso Ivaneiro, da receita tributária do Estado ao financiamento da ciência e tecnologia
e 30% à educação. Como deputado federal. Câmara Municipal de Itaguaí, Estado de São Paulo. Câmara Municipal de Itaguaí, tendo em vista o que dispõe o decreto legislativo de número 1/2002, de 15 de março de 2002, concede o título de cidadão itaguaiense ao doutor Aloysio Nunes Ferreira Filho, pelos relevantes serviços prestados à comunidade de Itaguaí. Sala das sessões, aos 2 de julho de 2002, vereador professor Henrique Paulo Delfino, presidente, vereador Dr. José Silvio Cobb, primeiro secretário, vereador professor Alexandre Benfaz, segundo secretário, e os vereadores Ademir Lopes da Silva, Amarildo Benedito Garcia, Dr. Celso Vicena Geraldo, Dorival Rossi, Florindo Galvani, José Ângelo Trimigliosi, Dr. José Eduardo Pesares, Nilton Silveira Perches Filho, Nilton Aparecido da Silveira, Orlando Escribone Neto, Samuel Garcia Salomão e o Elson José Moriado. Então,
vereador Venizel de Copa Costa. Inaugurando assim essa tradição que todos os anos a comunidade se lembrar das suas origens para poder melhor, com mais confiança, feito o balanço das realizações, projetar o seu futuro. Ali tivéssemos que nos perder na noite dos tempos. 120 anos da fundação efetiva do erguimento do Cruzeiro, mas a fundação remonta a mais tempo. Ali surge um ponto de um longo caminho que partia de Jaboticabal, no rumo do Porto da Guarda. Para aqui ocorreram mineiros. O fundo do povoamento foi uma decorrência de uma circunstância política que abalou o nosso país na época, a Revolução Liberal de Minas, em 1842, a Revolução de Teófilo Stone. São os bandeirantes que tornam viável a expressão de Tavares de Almeida, que povoaram nossa região, que povoaram Canabi. Uma população reunida quase que ao acaso. Primeiro os poceiros, os que derrubaram as matas, alguns comerciantes estabelecidos nos limites da cidade e até mesmo fugitivos de autoridades de outros locais. Tudo isso, toda essa saga retraçada no cântico do pioneiro, do poeta Melo Macedo, que evocou personagens nessa história que os senhores, homenageados nessa noite, continuam a construir. Diz a divisa do município evoca um acidente geográfico. Sempre fluit, flumen, pavilhono. Flua sempre o rio das borboletas. O movimento de um rio é a imagem que nos ocorre com mais frequência quando evocamos a natureza. Movimento constante, imutável, sempre igual a si mesmo. Mas hoje nós estamos evocando a ação do homem, que se distingue do movimento da natureza pelo seu caráter único, irrepetível, destinado a ser lembrado. E eu quero agradecer aos senhores vereadores, na pessoa do meu fraterno amigo, de cuja amizade de 20 anos eu me orgulho, o vereador, o professor Canizares, por ter se lembrado de mim, ter se lembrado daquilo que eu pude fazer por esse município. Mas eu queria lhes dizer, meus amigos, em primeiro lugar, que eu me sinto confortado por estar sendo homenageado ao lado dos senhores, a quem realmente está na vida de hoje. Campo empresarial, com empresas que aliam a tradição. Eu me lembro de uma surpresa da transmissão de rádio das apurações, anunciando grandes votações que correligionários do meu pai me deram. Eu me lembro de José Siliani, me lembro do Papa Costa, do Miserável Papa Costa, seus amigos,
Eu devo a Tanabi a amizade do Zé Eduardo. A primeira porta que se abriu nessa cidade, depois que eu cheguei do exílio, que me ajudou a obter uma contestada legenda para concorrer à minha primeira eleição de deputado estadual. Eu devo a Tanabi a lembrança daquela campanha, onde misturados participavam de um lado e de outro jovens e velhos. O jovem Canizares, o jovem Loraír, o jovem Jomir e outros da sua geração, ao lado do Venizelos, que disputava do nosso lado, e do Alberto Victor do outro lado. Eleição vibrante, grandes comícios, tivemos um encontro com a luta democrática no meu país. Devo a Tanabi a oportunidade que as sucessivas administrações que dirigiram este município me deram de trabalhar por ela, sempre me apresentando pleitos que dizem respeito ao mais puro e mais legítimo interesse público. Esta noite, para mim, inesquecível. Esta noite que aqui compareço com meu pai, com a minha equipe, onde é uma tanabiense, minha querida amiga, a Silvana Tomás, que me acompanha há tantos anos. Muito obrigado por isso e desejo que a água desse rio das borboletas nunca cesse de fluir e abençoe sempre o trabalho dos tanabienses e propicie a todos uma vida cada vez melhor. Muito obrigado. Gente, pode me sobrar, cante aleluia, cante aleluia, cante aleluia, cante aleluia. Ele é o Senhor, junto aos poderos, ele é o Senhor que te pode me sobrar. Ele é o provedor, Jeová Jiré, principalmente os 9 netos, Tatiane, Rodrigo, Viviane, Ana Isabel, Maria Fernanda, Fabiane, Marcos, Ana Júlia e Marcelo. Homem empreendedor e batalhador, tem como lema em sua vida ajudar sempre, muitas vezes no anonimato, instituições, entidades e comunidades menos favorecidas. Para participar do crescimento de nossa cidade, quando tudo ainda era muito precário e difícil, já casado e muito jovem, conseguiu, graças ao seu esforço e interesse, uma licença junto ao CREA, Conselho Regional de Engenharia e Arquitetura, para atuar como técnico em edificações, inclusive da Prefeitura, durante muitos anos.
Com essa licença em mãos, o jovem Jorge realizou o sonho de fazer projetos para o crescimento e embelezamento da cidade. Nessa época, foi o presidente do Clube dos Operários, o Cruzeiro do Sul, as noveleiras, nas quais geram muitos empregos diretos e indiretos. Preocupado com o mercado de trabalho e em manter a tradição do nome Bechara, está sempre se atualizando e participando de feiras de imóveis por todo o território nacional e internacional, divulgando o nome de nossa cidade. Como filho mais velho de uma família de imigrantes, Sr. Jorge sempre esteve ao lado do pai carpinteiro, com quem iniciou o aprendizado de sua profissão sob frondosas mangueiras do quintal de sua casa. Aí, já tinha certeza que a prosperidade viria, pois tinha como exemplo a garra do pai, o amor da família, a hospitalidade de uma cidade, a certeza de seu desenvolvimento e a vontade de vencer. Câmara Municipal de Guarani, Estado de São Paulo, tendo em vista o que dispõe o decreto legislativo de número 2/2002, de 7 de junho de 2002, concede o título de cidadão emérito canadiense ao senhor Jorge Nassar Franche, pelos relevantes serviços prestados à comunidade de Guarani. Sala das sessões, aos 2 de julho de 2002, assinam a mesa diretora e demais vereadores. Nós solicitamos, senhor presidente, que se posicione para fazer a entrega do título de cidadão emérito canadiense ao senhor Jorge Nassar Franche. Estamos gerando
muitos empregos. Se formos vencedores, é porque lutamos, batalhamos, mas acima de tudo, se continuarmos vencedores, eu e meus filhos, é porque temos uma força espiritual. A coluna mestra de nossa família, que é a minha esposa, a Isabel, mãe de meus filhos, a ela e a Deus, devemos nosso sucesso, a nossa força, a nossa união, até nos momentos mais complicados de nossas vidas. Agradeço o título, essa festa maravilhosa, a pessoas que aqui estão. E quero dizer-lhes, para os amigos, que vocês poderão encontrar pessoas que gostem de estar na vida, mas encontrar alguém que goste mais do que eu será muito difícil. Agradeço a minha família, meus filhos, genro, noras e netos, a minha esposa, principalmente a Deus, porque Ele permitiu que junto de mim tivessem pessoas para me ajudar e crescer. Pessoa que amo. Obrigado. Passaremos agora a entrega do título ao senhor José de Matos. O senhor José de Matos é natural da cidade de Araraquara, tendo chegado a Danabi em 1951, sendo filho de José Francisco de Matos e de Preciosa Alves de Matos. José de Matos é casado com a professora Maria Lopes de Escal de Matos, tendo os filhos, Dr. José Francisco de Matos Neto, Dr. Fabiano de Matos e Heloísa de Matos, tendo com sua nora Glaucia e Eugênio Bernardo, sendo seus netos João Pedro, Francisco e Maria Clara. José de Matos cursou o nosso antigo ginásio estadual de Arco-Íris, alcançando o cargo de diretor, onde ficou até o ano de 2001. Hoje, José de Matos dedica-se mais ao ramo agropecuário, mas continua sendo morador de Danabi, onde participa de diversas atividades, principalmente na filantropia, onde não gosta de se aparecer. Nós, neste momento, pedimos ao primeiro secretário que faça a leitura do título de cidadão emérito ao senhor José de Matos. Câmara Municipal de Danabi, Estado de São Paulo, tendo em vista o que dispõe o decreto legislativo de número 3/2002, de 7 de junho de 2002, concede o título de cidadão emérito danabiense ao senhor José de Matos, pelos relevantes serviços prestados à comunidade de Danabi. Sala das sessões, aos 2 de julho de 2002, assinam a mesa da Câmara e os vereadores. Convidamos o senhor presidente. Nem todos os homenageados usarão da palavra. Muitos vão ver sua emoção, muitos não gostam de usar o microfone mesmo. Então, senhor Mário de Matos é representado por seu filho. O senhor Mário de Matos é filho de José Francisco de Matos e de Dona Preciosa Alves de Matos. Nasceu em Ribeirão Preto em 1 de dezembro de 1915. Sua família transferiu-se para Araraquara quando ainda menino, onde cursou o primário e o ginásio. Serviu o exército em Itu, ocupando o cargo de sargento. Mudou-se com sua família para Balsa. Trabalhou em Danabi no escritório do Sr. Primo Massa. Casou-se em Danabi com Anita Escróquio, de família danabiense. Foi residir com sua esposa em Ecatu, que na época se chamava Posto E, onde adquiriu uma vendinha. Em Ecatu, fez amigos e compadres. Mais tarde, adquiriu em São José do Rio Preto a fábrica de refrigerantes Arco-Íris, tão conhecida na região, e junto com seus filhos e irmão, José, administravam as duas empresas até hoje. São seus filhos, Anita Leocádia, médica e catedrática da USP de Ribeirão Preto,
Luiz Carlos, administrador. Mário de Matos, filho, e Elaine. Possui 7 netos e 2 bisnetos. Atualmente reside em Itanabi com sua filha. Em Itanabi residem também seus 6 irmãos, Guiomar, Leontina, Zulmira, Preciosa, Maria e Zelito. Mário Matos nunca ocupou o cargo político, mas sempre foi um idealista. Foi filiado ao Partido Comunista, junto com muitos e saudosos amigos de Itanabi, e sempre esteve ao lado da democracia e da justiça. Convido o senhor, o primeiro secretário, para que faça a leitura do título de cidadão emérito a ser entregue ao senhor Mário de Matos. Câmara Municipal de Itanabi, Estado de São Paulo, tendo em vista que dispõe o decreto legislativo de número 7/2002, de 14 de junho de 2002, concede o título de cidadão emérito canadiense ao senhor Mário de Matos, pelos relevantes serviços prestados à comunidade Itanabi. Sala das sessões, aos 2 de junho de 2002, assinam a mesa diretora e demais vereadores. Onde hoje é a loja de materiais para construção.
chamado hoje com 77 anos de Bruno Peixara desde 1925. Nasir foi convidado pelo saudoso consultor Benedito Passos Nogueira para ser presidente da Associação da Construção Civil de Itanabim. Foi presidente em conjunto com pedreiros e carpinteiros por 2 anos. Foi o primeiro cargo no início de sua vida em cargo social. Iniciou-se como jogador de basquete e passou a ajudar a diretoria do TCC a construir a arquibancada. Foi presidente de honra do clube em novembro de 60, recebendo o diploma de honra ao mérito do presidente, doutor Adilon Janabete Mendonça. Foi um dos fundadores do clube Estangarás, junto com seu irmão Jorge. Como proprietário de olaria, doou títulos pós-mico para a construção da piscina do clube, foi diretor social, de esporte e vice-presidente do saudoso Dr. Milton José Pocolina. Foi convidado pelo sapateiro Rosário Andrignoli para ser vicentino. Foi presidente e secretário da conferência, presidente do conselho particular e ajudou a fundar a conferência São Pedro de Alcântara. Foi vice-provedor e provedor do Hospital São Vicente de Paulo. Recebeu, no dia 2 de março de 1972, homenagem da primeira-dama Maria do Carmo Abreu Sodré e pelo Legislativo de Itanabim, José Siriani, pelos relevantes serviços prestados. Fundador da Lemita Legião Mirim de Itanabim, foi reeleito presidente 12 vezes, por unanimidade. Pelos relevantes serviços prestados aos lemitas, recebeu, no dia 11 de junho de 91, do presidente do Legislativo, Álvaro Federico, diploma de mérito e cartão de prata. Fundador do Cursinho de Cristandade Itanabim, em conjunto com o Guarino Vitor, Dr. Venizelos, saudoso Henrique Alves, Dr. Carlos Tapia, em 1969, passou a ser ministro extraordinário da Eucaristia, nomeado pelo bispo Dom José de Lima Pereira. Primeiro ministro da Eucaristia leigo na Diocese de São José do Rio Preto. Trabalhou com o Mônico Vitor por 22 anos, como ministro de celebração e palestrante do Cursinho de Cristandade, recebendo homenagem do bispo diocesano pelos relevantes serviços prestados. Nasir Bechara Franchi foi locutor da Rádio Clube de Itanabim por muitos anos com seu programa De Tudo Um Pouco, aos domingos, líder do horário das 11 às 12 horas. Recebeu das mãos do proprietário, o senhor Adilei Lucci, diploma de honra ao mérito no dia 27 de setembro de 97. Recebeu o troféu também do produtor do saudoso Hernandinho, pelos relevantes serviços prestados como produtor ao município. Nasir Bechara foi paraninfo do tiro de guerra TG-050 por diversas vezes, eleito por unanimidade, e recebeu com homenagem das turmas cartão de prata por ser grande amigo dos atiradores. Nasir Bechara foi comissário de menor e jurado em Itanabim por muitos anos. Ajudou a construir o Clube da Justiça e foi escolhido pelo juiz de direito, Dr. Carlos Tafari, como cidadão honorário do clube, pelos relevantes serviços prestados ao judiciário. Em 1955, foi convidado pelo Dr. Antônio, delegado de polícia de Itanabim, para ser membro efetivo do Conselho, e em 1999 passou a ser presidente do mesmo por 2 anos e foi reeleito para mais 2 anos, com o término do mandato em 2003. Recebeu no dia 8 de março de 2002 título de mérito do Coronel João Oliveira Verlangieri, comandante do CPI-5 em São José do Rio Preto, por ser o Conselho de Itanabim o mais organizado do Estado de São Paulo. Ganhou em primeiro lugar a Campanha da Paz, Campanha Social, em conjunto com os membros do Conselho. Esportista, campeão ciclista em equilíbrio de bicicletas na região, paixão de motoqueiro, corredor de motocicleta, jogador de basquete e tudo que era de benefício para o ser humano, o Nasir sempre estava no meio. Empresário no ramo de material para construção por diversos anos, recebeu o destaque do ano com a melhor loja de material para construção de Itanabim. Recebeu da Promatex, em pesquisa no ano 2000, o primeiro lugar como empresário do ano. Recebeu em pesquisas no ano 2000, primeiro lugar em Itanabim como personalidade social. Todos os diplomas e certificados estão expostos no seu escritório. Nasir Bechara foi convidado para muitos cargos, mas só aceitava se fosse cargo social e filantrópico. Hoje continua como presidente do Conselho até maio de 2003.
Se for falar do currículo do homenageado, precisaríamos de muitas folhas e, por tudo isso, o Legislativo lhe entrega hoje o título de cidadão emérito canadense ao empresário Nazir Peixara Franchi. Peço à Vossa Excelência que faça a leitura do título de cidadão emérito. Câmara Municipal de Itanambi, Estado de São Paulo, tendo em vista o que dispõe o decreto legislativo de número 4/2002, de 7 de junho de 2002, concede o título de cidadão emérito canadense ao senhor Nazir Peixara Franjo, pelos relevantes serviços prestados à comunidade de Itanambi. Sala das sessões, aos 2 de julho de 2002, assinam a mesa da Câmara e demais vereadores. Senhor Presidente, se posiciona para entregar o título cidadão emérito canadense ao senhor Nazir Peixara Franjo. Que nós precisávamos, o Peixara cresceu, não foi de patrão,
foi também com a ajuda de seus funcionários. E também, o que ajudou o mundo a crescer, também é os fregueses. Os fregueses ajudam, os fregueses compram. O que seria nós sem os funcionários e os fregueses? Eu quero agradecer os funcionários, os fregueses e também aos nossos amigos, porque os nossos amigos ajudou também a crescer. As suas propagandas, as suas campanhas, os seus trabalhos. Nosso muito obrigado aos amigos, funcionários e fregueses. Quero fazer um agradecimento todo especial também a todos os políticos que sempre colaboraram. E hoje nós temos aqui um amigo, o Fabrício Muniz Ferreira, nosso companheiro de trabalho, ao qual estou representando um amigo meu, o Coronel Belanger, que pediu para mim que eu desse um abraço para ele, que é um grande amigo, o Fabrício Muniz Ferreira. Fez um discurso muito bonito, muito construtivo, ao qual eu agradeço totalmente de coração o nosso grande amigo, deputado federal, doutor Fabrício Muniz Ferreira, e também a seu pai, e a todos os políticos do Brasil e do mundo inteiro, porque nós não seríamos nada sem os políticos. Muita gente se critica os políticos, mas está errado, porque nós sem políticos eu não fazia nada. Então, muitas vezes, a pessoa fala assim, mas eu não sou político. Eu não sou político, mas nós precisamos dos políticos. Os políticos é o nosso sistema. Então, muito obrigado a todos os políticos. Quero fazer um agradecimento todo especial aqui à minha mãe e meu pai, que puseram no mundo. Porque se eu hoje estou trabalhando, estou construindo, eu devo à minha mãe, eu devo ao meu pai. Aos exemplos que meu pai deu sempre, um homem trabalhador, honesto, sempre pôs nós na linha, sempre falando coisas boas. Tanto eu como meu irmão nunca bebemos e nunca fumamos. Sempre os bons conselhos de meu pai e os bons conselhos de meu irmão. Quero aqui, gente, a todos os ouvintes e não ouvintes, eu muito obrigado a todos e que Deus acompanhe vocês. Quero também fazer um agradecimento magnífico esse coral. Vocês estão de parabéns, é sempre levando a voz de Deus, é a coisa mais linda do mundo. E faça sempre assim. Meu muito obrigado a todos, meu muito obrigado a todos da mesa, a todos os vereadores, doutor Eli, nosso promotor, doutor Ricardo, nosso juiz de direito, a todos os homenageados, a todas as autoridades, meu muito obrigado a todos. Que Deus abençoe vocês todos. Doutor José Silva, cirurgião dentista, vereador desta casa,
doutora Osmar, cirurgião dentista, e doutora Rosana Maria, cirurgia dentista. Temos como notas professora Glória, professora Cláudia, Rosana, e tendo como genro doutor Dória e os netos Márcio, Lígia, Murilo, Guilherme, Mariana e Isabela, da Votuporanga. Em 1960, Italino Alarido Cog, juntamente com os senhores Dr. Valdemar Alves da Costa, Emílio Arroyo Hernandes, Antônio Primo Maza, assumiu a direção da gráfica de O Município Limitada, onde permanece até hoje. Em 1949, ingressou na Sociedade São Vicente de Paulo, permanecendo por longos anos, quando assumiu diversos cargos na sociedade, quais sejam presidente da Vila Vicentina, secretário do Conselho Particular, presidente do Conselho Particular, provedor do Hospital São Vicente de Paulo, hoje Santa Casa, eleito em 24 de janeiro de 1961. No Clube dos Tangarás, foi um dos sócios fundadores. Foi diretor do Tanari Esporte Clube, foi presidente da Associação Comercial e Industrial do Tanari, de 6 de dezembro de 68 a 23 de junho de 73. Foi juiz de casamento civil, nomeado em 5 de outubro de 66 pelo secretário de Justiça do Estado, Oswaldo Müller da Silva, permanecendo no cargo por muitos anos. Atualmente, é membro do Consórcio Brasileiro de Imprensa do Estado de São Paulo. Sobre o jornal do município de Tanabi, foi fundado no dia 1 de janeiro de 33 por Benedito Sampaio, proprietário, Odilon Pacheco, diretor, e Gilberto de Andrade, redator. Em abril de 1936, foi responsável Bazeneu João Sampaio. Em setembro de 1938, diretor Sebastião Almeida de Oliveira. Em 18 de agosto de 41, diretor Dr. Valentim Alves da Silva. Em agosto de 1950, foi diretor e redator Nelson Camargo. Em 20 de abril de 60, foi proprietário Sr. Italino Alderide Costa, diretor Dr. Valdemar Alves da Costa e redator Dr. Professor Vinicius Silva Costa. De 1960 até a presente data, Italino Alderide Costa é responsável pelo jornal do município de Tanabi, que relata todos os domingos os fatos e as coisas da nossa cidade. Peço ao primeiro secretário que faça a leitura do título de mérito ambiente ao jornal O Município de Tanabi. Peço o protocolo que me dê os direitos de ler este título, que concedo a honra ao seu filho que ocupa a primeira secretaria de entregar ao seu pai ao título Câmara Municipal de Tanabi, Estado de São Paulo. Câmara Municipal de Tanabi de São Paulo, tendo em vista que dispõe o decreto legislativo número 5/2002, de 7 de junho de 2002, concede o título de mérito tanabiense ao jornal do município de Tanabi, na pessoa de seu diretor proprietário, senhor Italino Alderide Cog, pelos relevantes serviços prestados à comunidade de Tanabi, sala de sessões, 2 de junho de 2002. Assina a mesa e os demais vereadores. Convido o senhor Italino Alderide Cog para receber das mãos do seu filho, vereador Dr. José Silva Cog, o título de mérito tanabiense. Mesa coordenadora dos trabalhos desta sessão solene, autoridades presentes,
homenageadas, colegas vereadores, coral, público que nos honram presenciando esta noite esses trabalhos de entrega de títulos a esses tão nobres representantes de nossa sociedade que acontece neste momento, nesta data de 2 de julho de 2002. Acho que todos nós, tarabienses que somos, estamos bastante emocionados, empolgados até com os acontecimentos e as falas que foram aqui proferidas, as pessoas que me anteciparam sobre o histórico e as pessoas que vêm lutando pelo desenvolvimento de nossa cidade. Nós vemos aqui o Dr. Aloysio, pessoa que todos nós tarabienses temos uma relevante consideração sua atuação política, na sua atuação na nossa região e em todos os setores. A família Matos, que também uma família tradicional de Tarabi, a qual a gente também homenageia nesta noite, onde, quando pequeno, éramos loucos para adentrar dentro da fábrica da Santa Helena para conseguirmos tomar um golinho da Savoinha, da Guaraná Savoia, uma coisa tão gostosa. Eu não vi a hora que meu pai mandava eu levar uma prova da gráfica do jornal município, onde funcionava a gráfica também, que era cuidado, lá do senhor José de Matos, o senhor Pedro Locatelli, que ficava no Rio. Rádio Clube Tarabi Limitada, Escritura Pública de Constituição da Sociedade Rádio Clube Tarabi, no dia 25 de outubro de 1945. Sócios por conta de responsabilidade: Paulo Lopes de Castro, Alexandre Bonini, Edson Vieira Bernardes, Egídio Bacala e Adib Schoen. Em 3 de abril de 1946, passa a sociedade para Ayrton Pires Domingues e Alonso Bernardino. Em 12 de abril de 1937, a sociedade passa para Ayrton Pires Domingues, Antônio Pires Domingues e Cecília Martins Domingues. Sendo que em 1001, a sociedade passou para Adilei Luz, diretor-presidente, Alideia Aparecida Domingues Luz, sócia cotista, e Adilei Domingues Luz, diretor comercial. O sócio proprietário Adilei Luz é filho do senhor Armando Luz, falecido, e Yolanda Lacativa Luz, também falecido, diretor-presidente da Rádio Clube de Tanabi, nascida ao 7 de junho de 42 na cidade de Tanabi. Foi bancário até 1984, no Banco do Comércio e Indústria de São Paulo, durante 15 anos, sendo o último cargo de gerente regional de recursos humanos, sediado no Rio de Janeiro. Desligou-se do banco para assumir a Rádio Clube de Tanabi. Sua formação superior em administração de empresas, é casado com a senhora Alideia Aparecida Domingues Lúcio, em 31 de janeiro de 71, tendo os filhos Adilei Domingues Lúcio, diretor comercial da Rádio Clube Tanabi, André Domingues Lustres, engenheiro mecânico, Alden Domingues Lustre, fisioterapeuta, Alexandre Domingues Lustre, com 13 anos de idade, estudante, Alisson Domingues Lustre, com 9 anos de idade, estudante, e Andréa Janaína de Oliveira, estudante, com 15 anos de idade. Peço ao primeiro secretário que faça a leitura do título de mérito da aliança à Rádio Clube de Tanabi. Câmara Municipal de Tanabi, Estado de São Paulo, tendo em vista o que dispõe o decreto legislativo de número 6/2002, de 7 de junho de 2002, concede o título de mérito tanabiense à Rádio Clube de Tanabi, na pessoa do seu diretor proprietário, senhor Adilei Luz, pelos relevantes serviços prestados à comunidade de Tanabi. Salas das sessões, ambos 2 de julho de 2002, assinam a mesa da Câmara e demais vereadores. Senhor presidente, para que você lembre o título do mérito, a
apesar de ser dono de uma emissora de rádio e mídia, falo muito pouco em microfones. Não é a minha desse microfone, não é a minha. Simplesmente eu quero agradecer essa homenagem. A gente fica muito feliz quando a gente recebe uma homenagem desse cenário. Quero agradecer a todos os vereadores por essa participação e desejar que esses vereadores que continuem a homenagear as pessoas quando vivas, não depois de falecer. É só isso que eu tenho que falar. Muito obrigado. O poeta e professor Luiz Maria Aimones Funes, através do poema Flash, foi classificado em primeiro lugar no estado de São Paulo no concurso Mapa Cultural Paulista. Ele envia à Câmara o seguinte ofício: Excelentíssimo senhor Alexandre Paulo Delfino, presidente da Câmara Municipal de Tarabi, demais vereadores, autoridades, respeitosas saudações. Impedido de comparecer à sessão solene programada pela Câmara Municipal de Tarabi, dia e hora já previstos, constituo minha representante a digníssima senhora Maria Nazaré Andreazzi Marco. Acreditando na compreensão de vossas excelências e seus pares, peço relevar a minha ausência por indisposição advinda de problemas de saúde. Agradeço ainda o mimo otorgado à minha pessoa pela generosidade dos nobres edis que compõem essa igreja Casa de Leis. Atenciosamente, Luiz Maria Aimones Funes, Tarabi, 2 de julho de 2002. Pedimos ao primeiro secretário que faça a leitura do mimo que será entregue ao professor Luiz Maria. Câmara Municipal de Tarabi, Estado de São Paulo. A Câmara Municipal de Tarabi outorga o título de honra ao velho ao professor Luiz Maria Aimones Funes pela classificação do poema Flash em primeiro lugar no Mapa Cultural Paulista de 2002. Sala das Sessões, 2 de junho de 2002. Assina-se o presidente, professor Regino Paulo Delfino, primeiro secretário, doutor Jéssico Coco, segundo secretário, professor Alexandre Privati, os vereadores Ademir Mouros da Silva, Marildo Benedito Garcia, Dr.